experiência que desafia a natureza, onde em pleno deserto está a dar lugar à produção do tomate em toda a época do ano. Mas o grande problema é a falta de água. Por isso, o Ministério da Cultura, Turismo e Ambiente quer contar com o apoio das universidades na busca de soluções sustentáveis. Encontrarmos pessoas que pensam também fora do Estado, fora dos serviços públicos, mas que têm sensibilidade para a resolução conjunta dos problemas que temos que levar por diante. E dentro desses problemas, nós, ou dentro das pessoas que estão interessadas em resolver esses problemas, nós encontramos as universidades. Para encontrar possíveis alternativas, foi apresentado ao governo do Namibe o projeto da instalação de uma unidade de dessalinização que pode atenuar o impacto da seca com o aproveitamento da água do mar para o consumo humano e atividades agrícolas, um plano desenvolvido pelo Instituto Superior Politécnico de Tecnologias e Ciências. Realizamos um estudo lá na Faculdade de Engenharia da Agostinho Neto, juntamente com o pessoal do Ispitec, e esse estudo possibilitou que nós desenvolvêssemos um protótipo de destilação solar. Esse protótipo de destilação solar já foi testado, está sendo testado em escala bem pequenininha, e nós observamos que, de facto, temos condições de converter ou de produzir água doce a partir da água salgada. O encontro que juntou técnicos do Ministério da Cultura, Turismo e Ambiente e membros do governo do Namibe analisou também o projeto da instalação de uma usina central de processamento de resíduos plásticos baseado nos princípios de biorrefinaria integrada para a produção do combustível. Vamos encontrar uma solução mais viável. Qual é a solução mais viável para podermos dar o destino mais adequado ao plástico? Realizar um processo de craqueamento térmico ou pirólise, que é um processo que envolve o uso de ambientes com temperaturas nos patamares de 600 graus, para converter o plástico em combustíveis. A presidente da Agência Nacional de Resíduos disse ser fundamental aproveitar o plástico para a garantia da renda das famílias. Nós vamos trabalhar com os captadores para que sejam eles a nossa fonte, não é, de entrega desse tipo de resíduos. Então isto também gera renda para aquela comunidade, porque vai saber já que todo o resíduo tem valor. Na sua jornada ao Namibe, o ministro da Cultura, Turismo e Ambiente manteve um encontro de cortesia com o bispo da diocese do Namibe, Dom Dionísio Selenapo. O prelado católico garantiu apoio ao governo na busca de soluções sustentáveis para atenuar o impacto da poluição nos oceanos. Tratamos vários assuntos, desde os momentos históricos também nossos aqui que temos na diocese, na província, do Cambong, por exemplo, alguns projetos que temos em relação à cultura, em relação aos povos autóctones, em relação à dinâmica própria, à cultura da nossa província, da nossa diocese. E penso que foi muito bom ter vindo e termos partilhado esses momentos com o Sr. Ministro. Foi bonito, maravilhoso. É um projeto ambicioso. Sim, sim, penso que é ambicioso, e vamos preparando as comunidades a nível da nossa da igreja, né, preparando as comunidades para poderem se integrar e perceberem o valor deste projeto, digamos assim, do ambiente para esta nossa área, que muito tanto precisa, não é? De um ambiente são e saudável. Ainda na diocese do Namibe, o ministro da Cultura, Turismo e Ambiente visitou o recinto do Bispado, tendo recebido informações da estrutura arquitetónica.